É, então, põe aí. A gente tá 3 semanas do campeonato e já estamos com 300 atletas inscritos. Eu creio que vai chegar em torno de uns 400, 450 atletas. E aí você coloca que cada atleta leva no mínimo duas pessoas. Isso, é do lado do palco. Você precisa de uma escumadeira maior, ó. Não, aí diminuiu, tá vendo? Só isso? Só isso. Não funcionou, tá uma porrada. Aí funciona. Salve rapaziada do Integral TV, Rafael Brandão novamente aqui com vocês, sejam muito bem-vindos ao meu lar doce lar. Hoje eu vou falar um pouco pra vocês de como tá a minha preparação pro Arnold Classic Brasil. Ontem eu tive uma conversa com o Cris, a gente fez algumas alterações na dieta, né, alguma estratégia que ele mudou e eu vou estar passando aqui pra vocês porque eu já vinha muito tempo comendo muito e eu já tava ficando sem apetite nenhum, o físico parou de responder. Então, quando o físico para de responder, é a hora de a gente mudar a estratégia de dieta, enfim, estratégia de tudo. Então, ontem, depois dessa conversa, ele me deu um direcionamento novo e eu vou passar aqui para vocês hoje. Não é nada muito diferente do que eu já vinha fazendo também. A gente simplesmente reduziu um pouco o carboidrato de algumas refeições e aumentou as refeições. Agora, em vez de fazer 6, eu vou fazer 7 refeições. A última refeição sem carboidrato. Bom, o Cris, ele gosta muito de ter uma dieta para os dias de treino e uma dieta para os dias de descanso, né? O que ele fez? Eu tava fazendo aí cerca de 30 minutos de cardio em jejum 3 vezes por semana, agora a gente colocou 40 minutos de cardio em jejum todos os dias. Então eu vou voltar a treinar 3 dias e descansar um. Nesses 3 dias de treino eu vou ter uma dieta, né? Que não é o carboidrato tão alto como eu tava acostumado, né? Como eu vinha fazendo. Tem uma refeição só que eu vou comer 500 gramas de arroz. As outras refeições é um pouco menos, né? 300 gramas de batata, então 250 gramas de arroz, enfim. Isso também é por tempo indeterminado, né? Posso ser que daqui 3 dias eu mande foto pra ele e ele fala: não, Rafa, a gente vai precisar realmente aumentar o carboidrato novamente, enfim. Eu não sei. Vamos ver como que o físico vai responder. Eu vou dar meu feedback pra ele e ele vai mudar a estratégia, né? Ou então ele vai falar: não, Rafa, continua que tá indo bem. Então agora, essa daqui é a minha segunda refeição. Eu tenho aqui 250 gramas de arroz, 250 gramas de frango. Treinando após a terceira refeição. Hoje a gente vai fazer um treino de perna. Então assim, vai ser um treino pesado. Eu vou encontrar o Renato pra gente treinar. Lembrando que o Renato tá aí há 16 dias do próximo campeonato dele, que inclusive é o Rafael Brandão Classic. Então eu vou lá, vamos ver como que tá o físico do tiozão, vamos trocar uma ideia. Se eu puder falar pra vocês sobre a minha preparação, eu vou estar falando aqui. Mas é isso, basicamente o que mudou foi um pouco essa estratégia de dieta, a gente acrescentou um pouco de cardio, até porque já estamos chegando, né, perto do campeonato, agora já não faltam mais 6 meses, faltam 4 meses e meio. Então agora é hora de começar realmente a fazer o físico mudar. Então hoje eu estou atualmente com 125 quilos, a nossa ideia é o quê? Manter esse peso, tá, o máximo possível, e ir melhorando a qualidade muscular, a densidade muscular. Então é por isso que a gente está fazendo toda essa estratégia de dieta. Tenho certeza que meu corpo vai começar a responder diferente já após, sei lá, 3, 4 dias com essa nova dieta. Eu sei que quando eu estou fazendo uma dieta regrada e a gente muda ela, rapidamente meu corpo já responde. Então é o que eu falei pra vocês, talvez daqui 3 dias eu já esteja fazendo uma dieta totalmente diferente, ou o Cris me manda mensagem e fala: pô, Rafa, eu acho que você vai ter que fazer uma refeição livre. Não sei, eu tô simplesmente imaginando o que pode acontecer, sabendo como que o meu corpo vai responder, tá? Então é isso, galera. Vou falar pra vocês que eu tô muito mais empolgado agora com essa nova dieta, porque eu vou comer realmente com fome. Fazia muito tempo que eu não sentia fome. Tava comendo todas as refeições, empurrando literalmente, tava forçando para comer sem prazer nenhum. E agora, novamente, eu vou ter essa sensação de fome, né? O bodybuilder, quando ele tá em fase de pré-contest, ele não vê a hora de comer muito. E a hora que ele tá no off-season, ele não vê a hora de passar fome de novo. Então a gente nunca tá satisfeito, né? Então essa mudança de dieta vai cair muito bem pro que eu tô precisando agora. Vai fazer bem pro meu físico, vai fazer bem pra minha mente. E eu tenho certeza que vai trazer um resultado muito bom. Galera, e pra acompanhar essa minha refeição,
Vocês estão vendo aqui, tem um litro de aminohard, tá? Aqui eu tenho 4 scoops de aminohard. Eu tô utilizando em todas as refeições porque eu gostei muito, sabe? Além do sabor ser muito bom, eu não tô mais tomando refrigerante, né? Que eu tomava, não tem problema isso também. Ah, porra, refrigerante zero. Não é bom pra saúde, todo mundo sabe que não é bom pra saúde, mas esteticamente não afeta nada. Mas eu agora tô preferindo fazer, né, como se fosse, tô tomando aminohard como se fosse o suco. A galera vai falar, pô, Rafa, mas toda refeição, não sei o quê. Meu, graças a Deus eu tenho todo esse suporte da Integral Magic e da Darkness e eu tenho a condição de tomar uma aminohard em todas as minhas refeições. Então, assim, é um produto inovador e que eu tô utilizando todos os dias, eu tô amando os resultados. Eu tenho aminoácidos correndo no meu sangue o dia todo. Então, assim, se você pode tomar só no pós-treino, pode ter certeza que ele vai te ajudar também. Se você pode tomar no pré-treino, no pós-treino, maravilha. Se você pode tomar de manhã, pós seu cardio, pré-treino, pós-treino, ótimo. Então, assim, isso vai de acordo com o que você pode tomar, o que você pode fazer. Mas, assim, eu sei que pra mim tá sendo muito bom, né? Só pelo fato de não ter vontade de tomar refrigerante como eu tinha. Além do que é um grande aliado aí no ganho de massa muscular que a gente tem agora aqui no Brasil, graças à Integral Médica. Agora vamos comer, que já falei demais. Maurição aqui já tá secando a minha comida. Aqui é só clara de ovo e... Só clara de ovo e batata batida? Com banana? Não dá não, isso aí tá bonito. Vai, só clara! Vai. E essa chuva aí, ó? Trabalhou até as 5 da tarde, tá chovendo. Tá bom? Tá vendo? Maravilha, você vê que é... você vê que o pedreiro é abençoado. Vamos testar. Caidinha boa aí, ó. Lá vai dar uma tumuladinha de água. Vai nada. Pega bastante. Então, agora hein, você vai passar bem, hein, bicho. Menino, eu já comprei logo mais de 30 roupas. É, pra passar o fim de semana. Não pensa que ele tá zoando, não. Que é sério, o negócio aqui é sério. Né, Geni? Foi. Esse tanto de papel higiênico vai durar quando aqui? Não, e olha lá. Agora eu mudei a dieta, gente. Tô comendo menos. Dando confere aqui nessa obra que nunca acaba. É não, Santana? Vai acabar ou não vai? Vamos acabar. Já estamos acabando já. Vou resolver esse negócio do material aí que não funciona atrasado. Ele é bravo, né? É, mano. Vou fazer o fechamento amanhã, segunda-feira, esse material tá aqui. Já pedi na segunda-feira? Já tá pedido. Eu já pedi, já. Não vai depender agora de você, pra pagar lá. Ou você vai lá pagar. Ih, eu já tô sem dinheiro. Paguei tudo de pedreiro então agora. Então fica sem pegado. A Karen comprou um tapete aqui no Black Friday e fiquei sem dinheiro agora. Almoço pra comprar janta. Ferrou. Bom, galera, daqui a pouco vamos fazer a próxima refeição, pré-treino. Mas antes eu quero mostrar algo aqui pra vocês. Vem aqui. Na última vez que vocês viram aqui, eu falei que tava em reforma. E esse aqui seria a minha sala de pouso, né? Então vocês podem ver que eu coloquei o espelho. E aí tem essa luz. Aqui simula praticamente o palco, né? Então eu já mandei foto daqui pro Cris, ele achou perfeito, porque realmente mostra como que o físico tá, né? Como a luz vem de frente, realmente mostra, não faz sombra, nada. Ele realmente mostra do jeito que você tá. Então, isso para um preparador, para ele te avaliar, é o melhor tipo de luz que tem, né? Porque realmente vê como que tá a situação. Porque às vezes eu vejo muitas pessoas que mandam fotos, talvez até editam fotos, enfim, pega luz que valoriza, e aí chega na hora do preparador ver, né? Pessoalmente, fala, pô, toma um susto, porque não tava assim, sabe? Ele achava que tava um pouco melhor, mas é pelo fato da luz favorecer também nas fotos. Então por isso que eu pensei nesse ambiente aqui para realmente mostrar para ele a verdade, né? Ainda aqui os troféus estão no chão, falta pendurar porque o cara tem que pintar aqui, ali vai ter um banner gigantesco que a gente mandou fazer aí na Integral Médica. Esse aqui é essa linha que vocês mais vão estar presente aqui junto comigo, vão passar muito tempo aqui nela junto comigo, porque a gente faz cardio aqui,
treina pose. O Horst veio aqui essa semana, a gente treinou pose aqui. Realmente ficou um ambiente que eu queria mesmo, que eu tava planejando pra minha casa. Vocês podem ver, tem essa maca, né? E tem alguns produtos ali que o Dr. André, fisioterapeuta, deixa aqui em casa, porque ele tá vindo toda semana aqui pra me atender. Então ele já deixa toda a estrutura que ele precisa pra fazer o atendimento. E isso facilita bastante, porque faz uma diferença muito grande você ter esse trabalho, né, de liberação miofascial, para que na hora do treino você consiga dar o seu máximo, o seu 100% no treino e não sofrer lesão, ter maior amplitude. Então essa sala realmente ficou do jeito que eu queria, era isso mesmo que eu precisava dentro de casa. Hoje agora eu tenho uma escada aqui para fazer cardio. Muitas pessoas podem falar, porra, mano, o Rafa tem uma escada dentro de casa, caralho, não sei o quê. Tipo, mano, eu sempre batalhei muito pelas minhas coisas, sabe? Sempre acreditei muito. É o Renato, quer ver? Aí, Renato. É ele, tiozão. Tiozão, mano, você tá mandando mensagem no meio da gravação aqui, cara. Me dá um tempinho aí, meu. Eu sempre acreditei muito, sempre batalhei muito. Isso aqui pra mim é uma conquista, sabe? Isso aqui pra mim hoje é uma ferramenta de trabalho que eu trabalhei duro pra conquistar ela, sabe? Eu sempre sonhei um dia ter uma escada dentro de casa e acreditei que isso era possível e hoje realmente está aqui. Então por isso que eu sempre falo, galera, tudo que você quer na sua vida, todos os seus sonhos, para que seu sonho aconteça, realmente você tem que acreditar. O primeiro passo é você realmente acreditar. Depois que você acreditar, você não vai ver barreira em nada, velho. Você vai atropelar as barreiras porque você acredita naquilo e vê essas barreiras como simplesmente algo que você tem que passar por elas, sabe? Não é algo que você vai lá, vai bater e, porra, vai voltar pra trás. Não. Você vai ver a barreira ali, vai atropelar ela e vai em busca do seu sonho. Então isso aqui pra mim pode ter certeza que é uma conquista muito grande ter esse aparelho aqui em casa. Vai me ajudar bastante aí nas próximas competições, né? A gente sabe que tem academia relativamente perto de casa também, que é a Aqua, né, que a gente sempre treina lá, mas em horários de fazer cardio em jejum, daqui pra Aqua é cerca de uma hora. Então pra eu ir daqui pra lá, gastar uma hora daqui pra lá e ficar mais uma hora fazendo cardio e depois mais uma hora pra voltar, já perdi aí muito do meu dia, né? Então isso aqui com certeza tá me facilitando bastante. Já me deu bastante. Ai, pegou, Janine. Eita, Janine! Tá levando o presente do Rafa. Janine, assim. Janine, dá um oi aqui. Não, tô fora. Vai, Janine. Vem aqui, Janine. Não, tô ocupado. Seu filho vai te ver aqui, ó. Dá um abraço pra ele. Não, tô trabalhando. Aí, Guilherme, pra sua mãe, ó. Não quis te mandar um abraço, velho. Ela fala que o filho dela acompanha o canal. Todo mundo acompanha aqui. Todo mundo que trabalha aqui é requisito. Todo mundo que acompanha, Todo mundo que trabalha aqui em casa. Ah, me empresta seu boné, irmão. Eu acompanho o canal, você me empresta seu boné? Empresta agora. Não, esse aqui. No sábado pra Cuiabá, na loja Vision Nutrition, e eu quero levar um produto da Integra Médica pra fazer um sorteio. Qual que eu levo? Leva um whey. Você vai levar mala? Eu queria levar uma mala de mão só, mas como eu vou voltar no mesmo dia, dá pra eu levar, né? O que você acha? Leva um whey. Eu levo um whey. Eu te vendo baratinho, R$100. Porque é você. É. Então é 100. Pode pegar dos meus lá. Não, leva, é legal você sortear lá pra galera. Então tá bom. Então eu vou levar um whey, um Ever e um BCA. Vai ser legal, faz um sorteio lá. Faz a galera fazer agachamento, fazer flexão. Vocês estão vendo, né? Que eu tô querendo só fazer um sorteiozinho e tal. Ele já tá querendo dificultar, velho. É lógico, tem que ter emoção. Você vai chegar lá, põe o nome aqui e tal, tal, ó. Não, velho, faz nem que suar. É raça. Depois já toma o Mino Hard. Vai viajar sozinho, mano. Eu vou. O representante lá de Cuiabá colocou só eu no evento. Pede, galera, da próxima vez, bota o Rafael junto. Não coloca separado. Vou fazer um aqui em São Paulo, você vai lá pra Cuiabá. É. Ai, meu coração. Olha, ele finge que chora, olha a carinha dele. Ai, como ele é assim. Meu coração. Ele fala, Maurício, que ele pode ser ator, você sabia, né? Eu vou ser ator ainda. O Santoni vai atrasar a obra e vai entregar só no ano que vem. Aí eu já pego a faca aqui e saio correndo atrás dele. Não chora, não.
Imagina você fazer uma preparação de um ano e subir no próximo campeonato com o mesmo peso. Aí, ó, tá vendo? O olhinho já tá rolando, ó. Chique lágrima. Sou muito ator, caralho. Foda. Imagina a emoção de você em cima do palco, do lado do Big Ham, parecendo um grilo. Na hora que ele estiver bebendo água lá, vou tacar um negócio pra soltar o intestino dele. Agora eu virei vilão. Tá vendo? Consigo fazer vários papéis já. Deixa cair uma anilha no pé dele assim, ó. Brincadeira. Mas ele é muito grande, né? Por que ele é daquele tamanho, né? Por quê? Não precisa ser um cara ser daquele tamanho, velho. É só ele. Imagina, o cara tem a genética, tipo assim, não, não quero ser grande. Não, você vai ser grande, filho da puta. Não, não quero, só vou tomar whey. Não, você vai crescer só tomando whey. É. Que eu brigo pra ficar grande, o cara briga pra não crescer, velho. Sem brincadeira, eu acho que essa participação da Arnold Classic vai ser algo inesquecível, assim, pra mim, sabe? Porque vai vir muitos atletas renomados, sabe? Da categoria Open. Depois de 3 anos que eu competi no Brasil, eu volto a competir no Brasil, sendo profissional, então tipo, vou ter lá toda a minha família me assistindo novamente, todos os meus apoiadores, todos os meus patrocinadores, todas as pessoas que acompanham o esporte, todos os fãs do esporte, então assim, meu, vai ser uma energia surreal. Tá preparada? Nossa, tava falando pro Davi aqui que vai ser tipo Copa do Brasil o negócio. Copa do Brasil. É, vai ser Vasco versus... Existe? Existe, mas é tipo, é Corinthians do Piauí contra o Mac, lá de Marília. Não, mas só de estar lá, velho, de sentir essa energia, de ver todo mundo vibrando junto, todo mundo torcendo, vai ser do caralho, velho. Não, acho que não vai ter palavras pra descrever essa sensação de competir aqui no Arnold Brasil. A última vez que eu competi no Brasil foi em 2016, foi quando eu ganhei o campeonato júnior, o brasileiro, né, na júnior e na sênior. E aí depois disso eu competi no sul-americano, me tornei profissional e desde então só competi fora. Então, porra, é uma puta responsabilidade, né? Galera, é isso daí, né? Chega de conversinha fiada, porque se deixar a Karen fica falando aqui, mano, mil horas. Ah, estamos em reunião aqui, um bom trabalho aí pra você, boa gravação aí na Integral TV. Obrigado. Salve, rapaziada, mais um vídeo se iniciando aqui no canal. Bom, galera, estamos indo lá pra academia agora. Um trânsitozinho chatinho aqui em São Paulo. Eu vejo muitos atletas de outros estados, né, o interior de São Paulo, perguntando, falando, né, pô, São Paulo é foda, não sei o quê. Galera, realmente São Paulo é uma cidade que tudo acontece, sabe, é uma cidade de oportunidades, é uma cidade que quem vem pra cá com vontade de fazer acontecer, realmente consegue fazer acontecer, sabe, que você tem ferramentas pra que tudo isso aconteça. Você é um atleta, ou seja um empresário, ou seja um médico, enfim, o que você quiser ser aqui em São Paulo, você tem a possibilidade de ser. Mas é o que eu falei, você tem que vir pra cá com a cabeça pra fazer acontecer, sabe, porque São Paulo é uma cidade que ela roda 24 horas, velho. Então você, eu falo pra galera que São Paulo é igual um liquidificador. Tá ligado? A hora que você chega, se você não pega no embalo, meu irmão, você vai ser triturado. Então ou você vem pra fazer acontecer ou então vai ser complicado pra você. Então quando eu vim pra cá, pra São Paulo, já vim com essa cabeça realmente de fazer acontecer. E graças a Deus, desde que eu cheguei aqui, a gente só vem melhorando cada vez mais, né? Só vem evoluindo cada vez mais, né? Desde quando eu conheci a Karen. Então essa é uma dica aí pra vocês atletas que são de outros estados, né, do interior de São Paulo, enfim. Aqui em São Paulo realmente tem as oportunidades, realmente acontecem as coisas, mas é o que eu falei, você tem que vir pra cá com o pensamento de fazer acontecer, porque senão você pode estar no melhor lugar do mundo que nada vai acontecer. Então, galera, por isso não deixe de se inscrever no canal. Vai lá, ativa o sininho, clica naquele sininho lá, deixa ele ativado, que aí quando a gente soltar o vídeo no canal já cai direto pra você no seu e-mail, que eu tenho certeza que vai ajudar muito vocês, galera. Então é isso aí, tô indo lá pra academia, a gente vai fazer um treino de perna, eu e o tiozão. Mas esse treino você vai conferir no próximo vídeo,
Hoje vocês acompanharam um pouquinho só da minha rotina, mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado. A gente vai se ver muito por aqui ainda no canal da Integral, toda semana a gente vai estar soltando vídeo. Estamos aí há 3 semanas do Rafael Brandão Classic, a gente vai fazer uma cobertura completa lá para vocês também. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo, tamo junto. E ele tá aí, dando uma força pra mim, faltando um pouco mais de 2 semanas pra competição. Esse é seu, cara. Vai. É seu, esse ano é seu, 2019 é seu, ninguém vai tirar. Ninguém vai tirar de você, vamos? Nem você, vamos?